Bom dia, pessoal! Tudo tranquilo? Então, hoje nós estamos aqui para apresentar a nossa mais nova parceira do canal e uma novidade assim, campeã, cara, fantástica. Então, como vocês sabem, eu tinha um projeto aí de conseguir convencer algum produtor de equipamentos a fazer um fermentador refrigerado inox que fosse acessível ao cervejeiro caseiro, né? A gente conversou sobre isso um vídeo atrás, eu comecei umas conversas. Aquele projeto, por enquanto, deu água, mas eu não vou comentar ele nesse instante, porque o vídeo aqui é de apresentação e aquele projeto teve um final melancólico, que eu explico numa outra oportunidade, breve. Prometo a vocês que eu explico breve. Mas o que importa é que nós estamos aqui agora com o nosso novo parceiro, a Exebril, uma produtora de equipamentos para cervejeiros, feito por cervejeiros. Essa empresa tem seu quadro de sócios cervejeiros. Então os caras entendem os perrengues que a gente passa, os caras conhecem as necessidades do cervejeiro caseiro e, mais do que isso, eles têm uma cabeça muito... muito aberta assim, para novas tecnologias, voltada para a qualidade, para a segurança e para a inovação. Eu já tinha ouvido falar da Exebril, mas não conhecia pessoalmente. Aliás, não conheço pessoalmente, conheço assim, via internet. O Leandro e o Ronier, quem eu falei primeiro foi o Leandro, depois ele me apresentou o Ronier e a gente estreitou os laços. E tudo começou numa coletiva organizada para o pessoal lá do programa de formação cervejeira do Jamal. Paulo Germani, uma galera lá, muito pessoal muito dedicado, fez uma proposta no grupo. A gente acabou criando um grupo separado do grupo do Jamal lá, para ver quem tinha interesse em adquirir fermentador pressurizado, auto-refrigerado ou não. Apareceu bastante gente que queria não refrigerado. Então, isso foi ali por novembro, se não me engano, outubro, novembro do ano passado. E o trabalho foi um trabalho muito bacana, muito bem elaborado pelos caras. A gente não só conheceu os equipamentos, se não me engano, participaram da concorrência, vamos dizer assim, umas 7 ou 8 empresas produtoras de fermentador em inox, que se dispuseram a nos atender. As maiores do mercado, as de mais qualidade e até aquelas bastante desconhecidas, algumas eu nunca nem tinha ouvido falar. Então a gente tinha cervejeiros que tinham vontade de ter fermentador de 20 a 50 litros, tinha cervejeiro com intenção de adquirir fermentadores até 120, outros 150, outros até 250 litros. Bom, o que o pessoal fez? O pessoal entrou em contato com os fabricantes, vários, todos eles que a gente conseguiu contatar. A gente marcava uma live, os fabricantes falavam sobre a empresa, sobre os seus produtos, nos apresentavam os seus produtos e depois mandavam uma oferta, né? Com uma quantidade mínima de produtos a serem adquiridos para conseguir manter aquele preço. Afinal de contas, o cara tinha que ganhar escala para ele conseguir esse preço. E a gente foi então selecionando aquelas empresas que ou o produto a gente achou mais adequado para cada tipo de uso, ou porque o preço estava dentro de uma realidade, né? Porque, cara, quando você vê uma Ferrari sendo vendida, a 100 mil reais, você pode ter certeza que vai ter alguma coisa errada. Cara, não tem Ferrari vendida a 100 mil reais, cara. Ou a Ferrari é roubada, ou a Ferrari vai vir com um problema. Então a gente meio que eliminou, apesar de todas as indústrias que estarem lá, que a gente procurou terem alguma referência. A gente não está dizendo aqui que alguém faria alguma gambiarra, daria algum tipo de chabu aí nos equipamentos. Não estamos dizendo isso. Mas a precaução nos fez escolher as empresas mais confiáveis que o público elegeu. Então ficaram basicamente 3 empresas no certame. A Exebril, a Tecatan e a Stark Bauer. Acabou que os proprietários dessas empresas acabaram aceitando uma quantidade menor de pedidos. Algumas empresas, como a TK, ela aceitou pedidos de fermentadores não refrigerados, em inox, mas não refrigerados. E as outras também atenderam aí a expectativa.
Eu, quando eu assisti, eu tinha muito, muita vontade de ter o TK, né, cara? Mas caro demais, eu acho o design dele bem bonito, bem bacana. Mas o custo-benefício, não, na minha opinião, não compensava. E aí, quando eu assisti a live da Exebril, eu fiquei bastante impressionado mesmo. É, eu fui buscar mais informações sobre a empresa, sobre os produtos. Eu comecei a assistir o canal do YouTube deles, os vídeos de explicação. Eu vi que os caras realmente fazem cerveja, eles entendem o que estão falando. E aí, lá na coletiva, eu acho que fui um dos primeiros a manifestar. Falei, cara, eu vou dizer, eu já me decidi, eu não tive dúvidas. Eu achei o produto fantástico e eu vou falar sobre isso mais tarde em outros vídeos. É, eu achei o produto fantástico. Os caras foram muito profissionais, explicaram todo o conceito, não fugiram de nenhuma pergunta, mostraram o equipamento, falaram sobre as qualidades dele, as fraquezas, e eu optei por eles. Bom, no decorrer das negociações, a gente fechou lá um pacote de produtos, então cada um escolheu os acessórios que queriam vir nos seus equipamentos. É, eu escolhi o que está praticamente montado aqui, vocês não vão ver lá em cima, mas tem uma bazuca de lúpulo aí. É, e aqui a torneirinha de extração, a garrafa de extração de levedura, que é uma exclusividade aí da Exebril. Então essa aqui foi a configuração que eu escolhi. Eu vou ver se eu adquiro a torneira belgazinha aqui para ficar mais show, que eu vou extrair daqui também. Então fiz o pacote, negociei umas condições de pagamento lá, existe um parcelamento de pagamento aí para poder entregar, são bastante pedidos, então assim, os pedidos começaram a ser entregues agora em março, se eu não me engano, e março, abril, e eu recebi o meu, e o pessoal da EZ me procurou a gente fazer uma parceria aqui no canal. Então a partir de agora, esse é um novo parceiro, um parceiro de peso, literalmente de peso, aqui no canal. Todo mundo que acessar a loja utilizando o cupom EZASSIS, que está aí embaixo, tem um cupom de desconto de 5% em qualquer item da loja. Desde fermentador, panela, acessório, insumo, não interessa. Até eles estão vendendo levedura lá da IAB, eles vendem malte, o cacete. Qualquer compra que você fizer na loja, se você usar o cupom EZASSIS, você tem um desconto de 5%. E eu vou falar um pouquinho mais do equipamento aqui para vocês, meio superficialmente, porque ele não está colocado na posição que ele vai ficar. Eu não consegui organizar minha bancada aqui a tempo de colocar o equipamento, mas eu vou usar ele amanhã já. Vou mostrar para vocês algumas características da criança, e quando ele estiver no lugar, eu vou mostrar tudo bonitinho como é que vai ser o nosso processo. Mas enquanto ele não estiver no lugar, nós vamos fazer mais vídeos sobre ele, sobre o equipamento, sobre suas funcionalidades e principalmente sobre isso aqui, ó. Sobre o controlador, que é algo inédito e diferenciado aí nesse equipamento, tá bom? Eis que eu chego do trampo e olha o que me aguarda. Olha só que beldade! O nosso FE70 da Exebril. Pode mostrar a beldade, não precisa ficar mostrando eu não, preto. Eu tô mostrando isso aqui para vocês verem como os caras entregam, cara. Olha só. Vem paletizado, com plástico transparente, é um filme, é um mini container de madeira. O transportador vê exatamente o que tá aqui dentro, então ele toma um cuidado com o produto que tá lá dentro. O equipamento em si, o cilindro, ó, vem embalado em plástico bolha, protegidinho, ó. Aqui tá a bandeja que vai ali embaixo, todo amarradinho. Aqui devem estar os acessórios. Então assim, o transporte já me ganhou. Achei show de bola. Aí, nós vamos fazer o seguinte, cara. Amanhã vai ter festa aqui em casa. Então eu não vou abrir, porque quem vai ter festa aqui em casa é os amigos dos meus filhos. Então eu vou deixar para fazer o desempacotamento dele no domingo. Hoje é sexta-feira. Domingo eu vou desempacotar esse bicho aqui. Eu já verifiquei meu espaço lá. Eu já tinha feito a instalação elétrica, que vocês vão ver aí no vídeo. Mas eu vou ter que fazer uma adaptaçãozinha na minha bancada para colocar ele. Então, muito provavelmente, nos próximos dias ele vai ficar no chão. Não vai ficar no lugar adequado.
até eu preparar lá o ambiente. Daqui a pouco a gente volta com o descarregamento dele, a abertura desse pacote, beleza? Bom, então finalmente eu vou fazer o unboxing dessa criança aqui, que os meus amigos Leandro e o Ranier, lá da Exibril, me enviaram. Nós vamos falar muito mais sobre esse equipamento e sobre a parceria que nós estamos fazendo. Enviar é um termo bem relativo, tá? Does it count? Mas vamos lá. Primeiro, vamos falar do cuidado, que é um negócio interessante pra gente que tá comprando equipamento que é caro, bem caro, não ter surpresa quando recebo em casa, né? Eles fazem o equipamento vem num pallet, vem paletizado, com uma estrutura aqui de proteção. Obviamente essa estrutura não suporta o peso do equipamento se ele tombar. Ela não está aqui para evitar que o equipamento se danifique se ele tombar. Aliás, o equipamento nem está preso na estrutura, ele está preso no pallet. Mas esse aqui, essa estrutura, ela é feita para que o transportador consiga enxergar o que tem aqui dentro e entender a fragilidade ou o cuidado que ele tem que ter com o bem que ele está transportando. Então, tanto na frente como atrás, tem uma placa falando pro transportador não deitar, não empilhar e levantar o equipamento pelo pallet. Ou seja, o cara tem que pegar uma maquininha aqui, subir e levantar. Um equipamento muito pesado, deve estar aí nos seus 70 quilos. Não sei se o pessoal usa empilhadeira, mas levanta pelo pallet. Esse plástico é transparente propositalmente para o cara enxergar que aqui dentro é um equipamento, não é um troço qualquer que ele pode jogar, que ele pode... igual mala de aeroporto, né, que os caras fodem tudo. Então, é muito interessante essa embalagem. E vamos deixar de demora e vamos rasgar o plástico de proteção para termos acesso ao que realmente nos interessa. Eu vou tentar não danificar essa estrutura de madeira, que eu não vou usar. Mas eu também não vou ficar com ela em casa. Vou colocar ali na frente, ali que sempre passa uns caboclos aí para carregar. O pessoal de reciclagem, o pessoal sempre passa aqui. Eu moro numa via movimentada, a galera passa e leva embora. Tá aí. Aqui é o corpo da criança. Vou tirar, vai. Ele vem embalado em plástico bolha. Aqui atrás tem a placa que eu vou mostrar para vocês o que é. Ó, vem extremamente protegido. Vou tirar isso aqui, ó. Isso aqui é uma bandeja que vai aqui na frente. Vou deixar aqui, tá? Daqui a pouco, a minha câmera woman que tá filmando aí comigo vai fazer um esforço e nós vamos levar isso aqui lá pro fundo, porque o transportador não levou lá pro fundo, porque o meu moleque, aquele que não bebe cerveja, sabe, aquele maldito, ele fez festa aí da namoradinha dele, quer dizer, amiga dele, de, né, preta, de uns 5 anos, né? Mora já 3 anos. É, então fizeram uma festa aí, e aí ia bagunçar todo o lugar da festa deles e não podia levar lá pro fundo. Então deixou aqui na frente mesmo. Essa pequena caixa, que devem estar todos os acessórios. Exato. Vamos ver o que tem aqui dentro dos acessórios. Essencial, checklist de tudo que veio junto do equipamento, manual de garantia, provavelmente o manual, ó, certificado de teste hidrostático, muito, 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 muito importante. Isso aqui eles fazem um a um, isso aqui é essencial que seja feito. Empresas que fazem teste hidrostático de vaso de pressão são empresas sérias e comprometidas com o equipamento que entregam. Muito bom. Eu nem sabia que eles mandavam isso. Parabéns, Exibril. Me surpreendendo mais uma vez. Vamos lá ver. Deixa eu abrir aqui primeiro, pra vocês terem uma ideia. Ó, o vaso de pressão aqui, o tanque, ele é conexão TC. É sanitária. Aquela que triclamp. Facinha de pôr, facinha de tirar. Essa aqui provavelmente é o anel de travamento da tricampa ali de cima. Provavelmente eu posso também estar errado, tá? Porque esse aqui pode ser um monte de coisa. Eu acho que eu errei.
Caralho, mano. É, não é. Isso aqui é o manômetro. Manômetrozinho. Entrada e saída de CO2. Dá um pause aí que seu alarme tá disparando lá. Retomamos as filmagens. Não era a tampa, então agora não vou ficar me arriscando mais não. Vou falar só quando for. Era o manômetro, mas agora é a tampa. É a tampa do fermentador. Eu vou pegar a medida certinho, mas eu acho que é 5 polegadas. Aqui. Com a válvula de segurança. Essa tampa de 3 peças, facinha de colocar. Ó, tem a borracha de vedação. Você põe aqui em cima. Põe a tampa. E veda com o triclamp. Fecha ali e já era. Aqui tem uma abertura para colocar tanta bazuca de dry rope quando você for usar, ou se não, você já colocar direto o manômetro. Muito interesting. Borrachinha, tampa triclamp. Excelente. Vou deixar aqui também. Vamos para a próxima. Esse aqui eu acho que é expanding valve. Isso aqui é a expanding valve. Nós vamos falar bastante sobre isso aqui. É a válvulazinha que vai permitir que você carbonate sob pressão. Isso aqui é uma parte dela, né? Deve ter o manômetro, deve ter as outras partes aí. Nós vamos mostrar também. Aqui, ó. Mais uma pecinha que deve ser para saídas ali da torneira. Não sei ainda, tem que desmontar o resto. É uma conexão TC também. Para alguma coisa ela serve. Minha mulher tá falando que eu tô muito devagar. Eu vou ter que acelerar aqui. Minhazinha. Brabo, né? Vou fazer vídeo longo, filho. Senão o povo não se interessa. Ó, aí, ó. Isso aqui é de qualidade, velho. Válvula de esfera sanitária com trava. É difícil de abrir. Conexão TC. Caralho. Pronto aí. Você puxa aqui e ela trava. Tem as posições aqui certinho pra você travar, ó. Puxou, travou. Puxou, abriu. Puxou, fechou não sei quanto. Top. Ó. TC aqui, TC aqui. Medida padrão. É, tem bastante coisa. Os meninos são bonzinhos lá, fazem tudo. Os caras sabem o que precisa, eles mandam tudo que precisa. Tô fazendo aqui, ó. Tô mostrando aqui como é que é. Outra válvula de esfera. E aqui nós vamos ter. Nós vamos montar ele depois. Vocês vão entender por que tanto acessório. E como vocês vão usar cada acessório desse. Essa é um pouquinho menor, uma válvula um pouquinho menor. Com o mesmo sistema, triclamp dos dois lados, trava de segurança, válvula de esfera de inox. Um pouquinho menor que a outra. Uma outra conexãozinha, igual aquela ali que nós pegamos. É a saída de alguma coisa ou a entrada de alguma coisa, a gente vai ver na hora de montar. Ó, extremamente bem cuidado. Muito bem acabado. Olha o acabamento dos trem. Olha aí. Show de bola. Dois conectorzinhos de M-Fit. Talvez eu tenha que adaptar minhas torneiras. Minhas tubulações. Que eu uso aquele outro mais fininho. Mais flexível. Ou eu troco esses daí pelo meu padrão. Vamos ver. Afinal de contas, o equipamento é meu. Faço o padrão que eu quiser. Mais uma conexão TC. Tem peça, hein? Isso aqui não é nem mostrando o fermentador ainda. Estamos só nos acessórios. É, aqui começa a ficar interessante a brincadeira, ó. Torneirinha saca amostra.
Vem no saquinho. Olha que delícia de torneirinha, saca amostra. Olha só. Abre, fecha. Tem aqui um O-ring. Eu vou deixar aqui dentro do saquinho. Para não confundir. A famosíssima e extremamente útil bazuca para dry rope. Com isso aqui você vai diminuir absurdamente a oxigenação do seu mosto. Ela vai aqui em cima, né? Tudo soldadinho, tudo muito bonitinho. Mais uma grande válvula de esfera. Essa daqui, provavelmente aqui vai embaixo do fermentador. Olha aí. Essa aqui vai embaixo do fermentador. De telona. Mesmo sistema das outras. De planta dos dois lados. Por que que ela vai embaixo do fermentador? É para pegar essa beldade aqui, ó. Essa beldade é uma exclusividade da Zebrin. É uma garrafa para a gente purgar a levedura durante o processo e armazenar a levedura. Olha aí. Vem com a tampinha de inox, de clamp, quando você fizer a colheita, você armazena, fecha bonitinho e você fica com a garrafa de coleta de leveduras muito bem armazenadas aqui. Essa bandeja eu vou mostrar para vocês um pouquinho mais tarde, tá? Porque agora as traias estão tudo lá em cima. Mas essa bandeja ela vai encaixada aqui. A pingadeira fica aqui na frente. E ela foi projetada especialmente para evitar a sujeira que a gente faz no dia a dia no manuseio do equipamento. Você vai extrair levedura, você vai tirar amostra, sempre pinga. Então aquela bandeja ela sai facilmente, você limpa ela e coloca de volta sem sujar o ambiente. Agora vamos ver a beldade. Ó, esse é o FE70R que faz até 70 litros, fermenta até 70 litros, com o nosso logozinho do El Bofeton. É que bonitinho, né, gatinha? Eu mandei só um desenho para os caras, mas eles conseguiram fazer. Isso aqui é uma exclusividade da Zebril também. A Zebril ela é formada por gente que faz cerveja. Os caras fazem cerveja. Vocês acompanharam o canal do YouTube lá, vocês vão ver eles fazendo cerveja, eles conhecem o nosso meio. Então, assim, parece esquisito isso aqui, né? Mas sabe por que que serve? Daqui, isso aqui, preto. Sabe por que que serve essa aba aqui? Por que que eles colocaram esse troço? Eu ficava meio incomodado com isso. Mas, assim, os caras falaram, ué, toda hora que você vai mexer ali, cara, você precisa colocar uma chave ali, a tampa, a borrachinha, e aí essas coisas caem. A gente resolveu fazer um anel lá em cima que funciona como uma base de apoio para o seu trabalho. Então, por incrível que pareça, isso aqui não é uma inutilidade. Isso aqui tem uma utilidade de te ajudar no dia a dia, na sua operação, trabalhar com as coisas aqui em cima. Você pode deixar a válvula ali, o expanding valve aqui, a hora que você está mexendo, a hora que você está limpando.
como é, conforme vocês viram a gravação da minha mulher, aqui está a criança inteiramente montada, ainda não no seu devido lugar, mas está montada. Aquela bandeja que eu falei para vocês, essa daqui, ela é removível, ó. Então você pode facilmente tirar ela para limpar depois que você fizer a sujeiraiada que você faz. Quando você tiver sacando a amostra, isso aqui também sai, você não precisa nem tirar ela inteira, você pode limpar só aqui, ó. Essa parte aqui sai. Então vamos lá. Aqui está bazuca, torneira, eu falei esfera, mas não é, tá, moçada? É borboleta, válvula borboleta. Triclamp aqui, você sempre põe, obviamente, a válvula aqui para interromper o contato lá, com equalizar a pressão aqui do dedo. Nós vamos falar sobre isso. Aqui é para você injetar CO2 se você precisar. Aqui é para você expurgar o CO2. Válvula expande. Um manômetro de controle, PSI. E bar, NKL, KH, GFF, centímetro quadrado, ou seja, bar. Aqui o suportinho. Área de trabalho. O nosso logo bonitinho, comigo aparecendo ali ao fundo. Aqui embaixo, mais uma válvula, borboleta, para isolar o tanque dessa área aqui, que você pode colocar diversos acessórios. O que veio aqui é uma torneira saca amostra. Eu vou imediatamente pedir para os meninos mandar uma outra torneira para mim. Acho que eles vendem lá também a torneira de belga. Eu vou pedir uma belguinha para eles, para colocar aqui. Depois que você saca a amostra, a hora que estiver pronto, você já serve aqui mesmo, né? Aqui é a válvula também que você conecta ali. A válvula para você fechar ou abrir a espiga. A pulga aqui da levedura, você vai colher nesse vasilhame aqui. Então, esse é o equipamento montadinho, praticamente completo. O que está faltando para ele ficar completo para mim? No momento, uma torneirinha ali para eu beber a breja. Daqui a pouquinho, no próximo vídeo, nós vamos falar sobre a operação dessa criança. Nós vamos ligar ele, vamos fazer ele funcionar e vamos falar sobre fermentação pressurizada. Em breve nós teremos uma live lá no Coezebril, ainda esse mês, tá? Ah, uma coisa que eu esqueci de falar: válvula de segurança. Isso aqui é imprescindível para vasos de pressão, como esses tanques, válvula de segurança. Então essa aqui a gente não mexe, ela não pode sair daí. Ela tem que estar instalada aí. Ela vai ficar aí. Então, esse é o nosso parceiro do canal. Esse é o nosso brinquedinho novo. Espero que vocês curtam tanto quanto eu vou curtir. E vocês vão receber aí um cupom de desconto campeão para ter acesso ao desconto que eu tive. Olha que parece uma siriema. Lá no site da Exebril. Olha, FE70AR. Fermentador auto-refrigerado. Até 70 litros. Da nossos queridos amigos Exebril. Beleza? Breve voltaremos com mais novidades. Eu tive que deixar o bicho aqui por enquanto, porque é um pouquinho maior do que a minha bancada, né? Então eu tô preparando um outro lugar aqui. Mas eu quero mostrar um negócio pra vocês, cara. Ó. Teste hidrostático. Ó. Empresas sérias fazem teste hidrostático individual de cada equipamento. E também ele já vem passivado. Isso foi um dos assuntos que a gente discutiu nas lives. Muitas empresas cobram para fazer a passivação ou dizem para você fazer em casa, mandam instruções para você fazer em casa. Cara, que é uma besteira, né? A gente não devia se preocupar com isso. A Exeja manda passivado, inclusive com certificado. E uma das mais importantes é isso aqui. Vaso de pressão tem que ter teste hidrostático, cara. Eles fazem individualmente. Agora que eu sou um Exebril, eu tenho aqui um certificado e um certificado de garantia do produto. Ó, garantindo aqui, atestando até 2 kg de pressão. Já é excelente para praticamente todos os estilos que a gente vai usar. 12 meses de garantia. Então assim, moçada, é outro nível, velho. É outro nível de atendimento. Eu nem mexi ainda. Amanhã eu vou ligar ele, vou fazer umas testagens aqui. E eu estou preparando, acho que eu vou deixar ele naquele cantinho ali, ó.
fazer uma coberturazinha aqui, proteger ele, vou deixar ele naquele canto ali, né? Ó, isso aqui é a tampa superior, ela vem com o anel de vedação, a conexão TC, ela é uma tampa de 6 polegadas, né? Tem bastante espaço para pôr a mão, para limpar, e uma válvula de segurança de 2 bares. Essa aqui é uma válvula tipo borboleta, também com conexão TC dos dois lados, que você pode colocar aqui em cima, ela é de 2 polegadas, e você coloca aqui em cima a bazuca de lúpulo quando você for usar. A bazuca vem com um manômetro e com esses dois conectores aqui, um para você injetar CO2 se você precisar, e o outro aqui na esquerda, não cai não, aqui à direita do seu vídeo, para você conectar uma expand valve. Essa aqui é a simplesinha, se não me engano da Kegland, você conecta aqui nesse engate rápido e deixa a saída do CO2 liberada no início da fermentação. Todos as conexões TC, muito prático para tirar, para limpar, para sanitizar. Aqui na frente nós vamos ter a saída onde você pode colocar a torneira, né, de extração, ou uma torneira saca-amostra. Antes disso, óbvio, tem uma válvula também com conexão TC. Essa aqui, se eu não me engano, são 2 polegadas também, 1,5, acho que é 1,5. Você coloca aqui, coloca a conexão lá e põe a extração daqui, ó, a torneira aqui. Aqui embaixo, a saída maior, deixa eu ver qual que é essa válvula, porque a gente recebe uma lista aqui, ó, de peças, exatamente aquilo que você recebeu. Então aqui embaixo tem uma saída de, acho que é 2,5. Aqui tem uma saída de 2,5 para você extrair a cerveja por aqui. Uma válvula borboleta também para você colocar aqui. E você pode acoplar essa linda garrafa extratora de levedura. Quando você tirar, você coloca essa tampinha. Todas elas com anel de vedação de silicone de alta qualidade. Tudo conexão TC. Temos esses outros dispositivos para você colocar nas válvulas e fazer a extração por aqui, fazer alguma conexão com mangueira e tal. Pode colocar também a torneira aqui. Essa aqui também é para você sacar por aqui. Notem que é tudo engate rápido, né? Muito simples de montar, muito fácil de higienizar, porque é tudo TC. Então eu vou montar aqui a configuração que eu devo usar amanhã e eu vou mostrar para vocês. Eu não vou usar exatamente assim, eu vou colocar aqui a garrafa de levedura, mas como eu vou lavar ele agora, eu coloquei essa conexão aí que eu tenho que botar a mangueira aqui para não sujar tudo aqui, né? Eu vou passar uma água, ele já vem passivado, limpinho, mas sabe como é que é, né? Vai saber. Aí aqui é a válvulazinha que eu vou colocar a torneira saca-amostra aqui depois, mas eu vou dar uma lavada nele, então eu vou deixar assim. Vou mostrar aqui, ó, isso aqui vai lá em cima, amanhã eu vou usar essa criança e essa criança. Não, esse aqui eu acho que não vou usar não, eu não vou usar, fazer dry hop. Vou usar só isso aqui, só vou fechar. E aqui em cima tá assim, ó, vou ter que usar uma escadinha. Já tá aqui com a conexão no seu devido lugar. Aqui eu só vou jogar um detergente, uma água, só para dar uma limpada boa aqui, tirar um pó que vem no transporte, né? E aí seguir a vida.